Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cleusa. Pessoal, hoje vou fazer um vídeo para vocês, muito legal, tá, gente? Hoje começa a acender as fogueiras, né, gente? E eu nunca acendi fogueira aqui na minha casa e a vizinha me chamou, né, gente, pra gente acender a fogueira, ou na casa dela ou aqui em casa. Aí, gente, nós decidimos acender a fogueira aqui em casa. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês, tá, gente? Foi muito em cima da hora. Eu tava lavando roupa, gente. Lavei muita roupa. Tô até com o avental aqui, ó, pra vocês verem, ó. Tô toda, gente, ó, toda desarrumada, viu? Lavei muita vasilha. Varri um pouco do quintal, gente, porque eu não consegui varrer o quintal todo, porque ele é muito grande. E foi muito em cima da hora que a gente decidiu, né? Aí a gente fez uma vaquinha. Aqui a gente fala uma vaquinha, gente. Vaquinha é quando a gente, cada um dá um pouco de dinheiro para comprar as coisas, entendeu, gente? Aí nós fizemos uma vaquinha, né? E compramos as coisas para fazer o arroz temperado, fazer um arroz temperado. E nós vamos assar a costela e a asinha, porque a carne tá muito cara, né, gente? Então a gente resolveu assar umas costelas. Assar costela de boi e as asinhas, né? E compramos refrigerante para as crianças. Isso aí, gente. Aí vou mostrando para vocês, tá? Nem sei o que eu vou mostrar para vocês, né? O que eu ver que vai ser legal, né? Que vocês vão gostar, eu mostro para vocês, tá? E aí, gente, se vocês gostarem, não se esqueça. Peço aí que dá aquele joinha, tá? Se inscreva, tá? Ativa o sininho para vocês receberem novos vídeos, tá bom? E comenta, pessoal, que eu gosto de ver comentário. Comenta aí para mim tá respondendo todo mundo, ok? Então é isso aí, gente. Vou ali tomar um banho, porque, meu Deus, tô um horror, gente. Olha, situação. Trabalhando, né, gente? Não tem como ficar bonita trabalhando, né? Então eu trabalhei muito, corri muito para dar tempo de eu fazer meu serviço, tudo, né? Pra mim começar a fazer o arroz temperado, vou mostrar pra vocês ali. Tem uma cenoura ali ainda pra mim picar. E vou fazer o arroz. Só que o arroz é rapidinho, né, gente? Só vou esperar eles acender a churrasqueira, porque eles nem acendeu a churrasqueira e nem a fogueira, gente. Eles não acendeu, porque o Renato e o vizinho, que eles que tá resolvendo, entendeu? Eles que vão acender a fogueira. Então eles ainda tá lá organizando ainda. Enquanto isso, eu vou ali tomar um banho, né? Vou lavar meu cabelo. E vou me arrumar, né? Pra começar a preparar as coisas. Então, até daqui a pouco. Voltei, pessoal. Agora, vamos fazer o arroz? Primeiro, gente, eu vou picar a cenoura, vou mostrar pra vocês, tá? Vou picar essas duas cenouras aqui, gente. Eu não sei se vai precisar das duas, né? Aqui, ó. Aqui está as asinhas, ó. Vou temperar elas também. Aí já tem a costela ali que já tá temperada. A gente comprou ela já temperada. Tem como ralar também, entendeu, gente? Eu vou picar desse jeito aqui, eu gosto assim. Hoje é a véspera, gente, de São João, tá? A gente não chamou ninguém, tá? Porque a gente não tá podendo chamar, né, gente? Por causa dessa doença aí, né? Então a gente não tá podendo chamar. Aí só nós mesmos e a vizinha. A gente chamou os outros vizinhos, mas eles não pôde vir também. E a gente queria, né, estar com os amigos aqui, né? Faz muita falta de querer estar com os amigos aqui, mas não pode, né, gente? Não pode ter aglomeração, né? Então, né? A gente vai fazer só nós aqui mesmo, né? Vou picar tudo aqui e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Aí, pessoal, ó, já está picadinho, ó. Meio de picar, ó. Agora eu vou separar aqui, ó. Eu vou temperar as asinhas. Aí. Primeiro eu vou separar elas aqui. Seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried, and his love was
pesadinha. Agora eu vou temperar. A mão tá bem lavada, tá, gente? Dessa vez eu vou temperar a mão mesmo. Temperinho verde. Aí, pessoal, colocar sazon. Vou colocar também o sazonzinho de frango, ó. Colocar, dessa vez eu vou colocar 2, pessoal. Eu sempre coloco do vermelho, né? Pra cá. Aí eu comprei esse de frango, vou colocar pra ver como vai ficar. Prontinho. Agora eu vou levar pra passar, né, gente? Vou colocar o óleo. Olha o tanto de arroz, gente. Tem visitas, né? Vizinha. A vizinha tá aqui me olhando, tá, gente? Tá aqui do meu lado aqui. E vocês vão conhecer ela. Carninha, ué, aí, papinho, esposa. Olha, gente. Carninha. Aceita não, Ana Júlia? Depois. Estou ocupada. Smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours. Freckles just as light. Could be what I desire. Oi. Aí, gente, aqui é a minha vizinha, ó. Gente boa. Ela chama Zanilka, mas o apelido dela é Dona Branca. Eu chamo ela de Dona Branca, tá, gente? Gente boa, né, Dona Branca? É, ué. Aí aqui a gente só tem 2 vizinhos, tá, gente? Aí os outros vizinhos não veio, não. Aí, gente, eu coloco a cenoura aqui junto, ó. Tem gente que faz a cenoura separada, né? Eu coloco junto assim. Aí eu coloco junto e vou mexendo. Refogo mais, entendeu? Vou mexendo. Depois eu coloco água. Aí ela cozinha junto, entendeu, gente? Fica mais fácil. Agora encheu, viu? Olha, gente, que arroz lindo, olha. Aí vamos ver se vai dar pra cozinhar nessa panela aqui, né, gente? Porque eu tô achando a panela ficou pequena, viu? Na hora que colocou a cenoura ficou mais... Rendeu, entendeu?
Agora, gente, é só tampar, esperar cozinhar, né? Aí eu mostro o próximo passo, tá? Pessoal, enquanto o arroz cozinha ali, vou mostrar pra vocês a fogueira, tá, gente? Aí, gente, ó, a churrasqueira, ó. Aí, as asinhas aqui, ó, assando. Aí a turma aí, gente, ó. Since my hair got cut and dyed, and I've had 7 Então, gente, é isso aí. Agora eu vou ali olhar o arroz, ver se já secou a água, né? Ver se tá cozido o arroz. E vou mostrar pra vocês o próximo passo, né? Colocando o... Ai! Colocando o milho verde. É, amor! Segura! Olha como é que a panela encheu de arroz, pessoal, olha. Olha o tanto. Já tá cozidinho, ó, soltinho. Agora eu vou colocar na vasilha ali e misturar com o milho verde e a uva passa. Já desliguei aqui já. Olha aí, pessoal, ó. Minha vizinha tá segurando a panela aqui pra mim, eu coloco assim, ó. Since my hair got cut and dyed, and I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried, and his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like, Dois pacotes de uva passa. and his voice is just as dark as yours. Freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Isso aí, gente. Isso é repertório novo, papai! Aumenta o som da legal, chama seu menino! Unicedez, o amor. Since my hair got cut and dyed, and I've had 7 days since I tried to rip. DJ Alex Maia é só sucesso. Hoje vai rolar briga quando ele chegar em casa. Depois da briga chegou bem pertinho dela, chamou ela de benzinho. Ela vem e me abraça.
pessoal, por hoje é só. Até o próximo vídeo. Tchau.